A fraude vinha sendo praticada por 663 empresas maranhenses inscritas no programa Microempreendedor Individual. O MEI é um regime diferenciado de tributação, considerado o maior em termos de inclusão produtiva de empreendedores do Brasil. Os estabelecimentos pagam apenas um real por mês de ICMS. Nós temos casos já identificados de microempreendedores individuais realizando compras no valor de 4 milhões de reais por mês fora do Estado e pagando apenas um real de ICMS para o Estado. Então, o único contribuinte que paga legalmente, que deve pagar legalmente, se estivesse em condição regular, um real para o Estado, às vezes é capaz de gerar fraudes ou simulações de vendas e de compras de milhões de reais. Estas empresas que estavam usando do benefício para burlar a lei foram excluídas do programa, notificadas e terão que pagar a diferença, o valor real da alíquota. Essa sonegação de impostos gera grandes prejuízos aos cofres do Estado e impossibilita a sociedade de ter acesso a uma melhor qualidade de vida. Isso porque essa arrecadação é parte do dinheiro que o governo tem para investir na saúde, na educação, na infraestrutura e por aí vai. Sem se falar que acaba prejudicando quem está começando um pequeno negócio. A concorrência é desleal. Hoje, são 80 mil inscritos no MEI. No ano passado, das 26.700 empresas que abriram no Maranhão, 18.449 são microempresas, quase 70%. Ou seja, estão em grande maioria e estes números tendem a crescer diante ao cenário econômico do país. Com demissões em massa, muitos buscam abrir o próprio negócio e estes também irão precisar do incentivo. Nós já temos 5,5 milhões de microempreendedores individuais. Portanto, é uma forma das pessoas realizar o sonho de ter seu próprio negócio, de iniciar um negócio de forma simplificada, já que todo acesso é feito através do portal do empreendedor.